Bom, cara, eu conheci o programa pelo Sérgio, nós somos amigos, trabalhamos juntos nos projetos aqui no Brasil. E da última vez que ele tinha vindo aqui, ele me falou a respeito do projeto. Eu estava numa fase um pouco mais complicada da vida. Minha esposa tinha acabado de dar à luz aos nossos filhos. Eles nasceram prematuro, mudaram um pouco a nossa rotina. Então eu acabei ficando um pouco regular demais, relaxado demais com essa parte da rotina da alimentação. E aí, com base nisso, ele me ajudou, né? Eu ganhei um pouco de peso da maneira que eu não gostaria. Sempre trabalhei com atividade física e sempre tomei cuidado com isso, mas eu estava numa fase onde não estava conseguindo conduzir isso muito bem. Feito isso, ele me ajudou. Ele falou: "Não, vamos lá, faz o projeto. Eu estou começando a fazer isso no Brasil." E eu fui a primeira pessoa aqui do Brasil a poder fazer. Resolvi fazer o projeto sozinho, não tinha ninguém me ajudando, nem em casa minha esposa não estava nem com cabeça para poder me ajudar em relação a isso. E eu acabei na primeira fase do programa, em 12 semanas, perdendo 13 quilos. Eu continuei treinando bem, mas não estava tendo atenção à minha alimentação. E a gente já sabe que esse é o resultado. Depois disso, eu comecei a me empenhar mais, a desenvolver cada vez mais e me interessei pelos outros programas que ele tem disponíveis. Hoje já estou acompanhando ele há quase 6 meses, estou super satisfeito. Passei pelo Body Transformation, migrei para outros programas, hoje estou no Flexible, que me permite ter a minha vida social, me permite conviver de novo com as pessoas, me permite comer o que eu quero, como eu quero, do jeito que eu quero, desde que eu planeje isso e que eu equilibre isso dentro das minhas possibilidades. Antes de começar o projeto, eu estava super insatisfeito. Eu já tinha feito vários programas alimentares, mas nunca chegado em resultados que eu realmente acreditava. Hoje eu posso te afirmar que eu tenho os resultados estéticos que eu sempre quis ter, tenho o meu resultado de saúde que eu sempre quis ter, sem restringir, sem deixar de participar de nada, sem deixar de ir em nenhum tipo de evento social. Se você, por exemplo, me convidar amanhã para ir jantar na sua casa, eu vou fazer isso sem problemas. Eu vou me planejar para isso e vou comer do que você me servir, independente do que você vai servir, sem nem te conhecer. Então, para mim, isso é muito melhor do que todos os outros planos que eu já fiz. Sou muito satisfeito com o serviço. Os feedbacks, o atendimento, apesar de ser online, ele é muito melhor do que talvez um presencial que eu já tinha tido a oportunidade antes de ter. Com o Sérgio, eu tenho a possibilidade de estar com ele em até on time, né? Eu tenho 24 horas de feedback dele o tempo inteiro para poder estar fazendo sem nenhum tipo de problema. Para quem não está seguindo nenhum tipo de programa ou tem curiosidade, a minha sugestão é: experimenta, você não tem nada a perder. Não vai te fazer mal, o programa é 100% natural, só com comida de verdade. Vai te exigir que você saia da sua zona de conforto. Você vai ter que planejar sua comida, vai ter que comprar suas coisas, mas é uma parte bacana. Você vai começar a entender o que é cada comida, o que é proteína, o que é carboidrato, o que é gordura. E isso só vai te levar para o caminho da saúde, para o caminho da atividade física, do caminho do seu resultado da maneira que você sempre quis. Sugiro para vocês. Valeu, Sérgio. Valeu, KT Fitness. Obrigado. Foi ótimo. Vou para sempre.